Boas! Eu sou o Lince, estou aqui trazendo mais um vídeo. Desta vez estou aqui no My Summer Car e eu tenho algumas coisas para dizer. Estou aqui a assistir um bocado de televisão. Mas pronto, vou apagar. Nem sabia que a televisão dava mesmo. Pensei que fosse dar tipo alguma coisa do jogo ou assim. Não assim um videozinho como tal. Pronto, tenho algumas coisas para dizer, que a primeira é: este não é o mesmo save que eu comecei. Apesar de eu já estar no mesmo sítio praticamente, só comprei mais algumas coisas na loja e assim. Como eu disse no episódio anterior, eu ia tentar encontrar a ilha que está aqui. Onde é que está? Eu ia tentar encontrar esta ilha para conseguir o balde de Killjoy. Para fazer o Killjoy, não é? Só que eu tive um problema. Eu não sabia bem como é que funcionava o barco e assim. Não sabia que era preciso abastecer o barco. E então eu fui sem gasolina nenhuma. Fui, andei aqui às voltas e assim consegui encontrar a ilha. Peguei no balde para voltar para casa. Não sabia como é que era. Tornei a andar às voltas. Supostamente acho que vim ter para estes sítios e vim aqui rentinho pela costa. Quando cheguei a este ponto aqui, mais ou menos, fiquei sem a gasolina. O que é que eu decidi fazer? Pegar no balde, sair do barco e vir a pé e tentar encontrar uma rua, porque não fazia a mínima ideia de onde é que estava. Prontos, consegui encontrar esta rua, só que já estava muito, muito escuro, já não se conseguia ver nada. E eu fiquei parado à espera que amanhecesse. Quando amanheceu, eu decidi começar a caminhar e fui para baixo. Não é? Vi esta parte aqui, que reconheci que a casa era para trás. Quando voltei para trás, eu estava cheio, acho que era de sede, cheio de fome, com a fatiga no máximo. E acho que foi mais ou menos a chegar aqui a este ponto, o bonequinho faleceu. Pronto, como vocês sabem também, eu ativei aquela parte para se morresse poder voltar. Pronto, eu voltei, só que depois também aconteceu outras coisas e tudo, decidi começar um save novo, que eu já não sabia onde tinha deixado o barco, não sabia nada. Pronto, agora desta vez não, fui primeiro buscar coisas, trouxe comida, levei comida e bebida no barco, levei gasolina e desta vez foi mais fácil chegar lá à ilha e voltar. O balde está aqui. Se é que não vais deixar trazer para aqui. Deixa eu ver, eu acho que está ali escrito. Está aqui, ó, 30 litros. E agora, se eu não me engano, a receita para o Killjoy é 6 de açúcar e 1 de fermento. Portanto, vamos lá fazer, não é? Isto é só colocar na água. 1, 2, 3, 4, 5 e... Oi, anda cá. 6. Agora falta um de fermento. Pronto. Agora temos que tapar e agitar bem. Para agitar acho que basta fazer isto. Pois o problema é que eu... Será que dá assim? Não, parece que não. Deixa eu sair as opções, play controls. Aqui não tem nada da rodinha. Podia ter a sensibilidade dela, mas pelos vistos acho que não. Deixa lá,
Oi? O meu balde. Estava a ver. Ah, é aqui mais ou menos. Acho que tenho que esperar que ele comece a fazer bolhinhas. Ah, já está. Conseguem ouvir ele a fazer bolhinhas? Pronto, já agora é quando ele parar de fazer aquilo que está pronto para vender. Agora estou a ficar com fome também. O que é que eu tenho para aqui? Vou querer isto. Pronto, e vou beber água. Oi, como é cá? Pronto. Tá. Ah, deixa-me ir acender aquilo, que eu acho que não está aceso. Ou tá? Tá. Pronto, hoje eu estava com a ideia de montar a suspensão do carro, que é o que eu já sei fazer mais ou menos, não é? Portanto, já meti aqui as peças paradas. Falta é aqui a malinha, mas pronto. Já estão mais ou menos paradas as peças. Vai ser lixado para eu fazer. Vai ser a segunda vez que eu vou montar isto. Para além de ser a segunda vez, também já foi algum tempo a outra. Foi quando eu estive a experimentar o jogo. Agora tenho que largar. Tá. Eu não sei qual é que vai ser, não é? Mas espera. Dois. Não. Já não me lembro como é que se pega nas coisas. Ah, estava a ver. Também trouxe a maior de todas, mas pronto. Isto aqui, acho que é assim. Só que assim não vai dar, não é? Não vai deixar pegar. Oi? Espera, what? What the fuck? O que é isto? E agora não sei. Ah, tá aqui, remove. Eu ia pensar que era a peça para encaixar. Nem sabia que tinha corda, jogo. Espera, como é que eu vou? Será que eu estou a metê-lo ao contrário? Eu acho que não. Estou em cima do carro, eu. Sai. É assim mesmo. Deu. Agora, preciso da chave. Número 2, que é para selecionar a chave. E agora tenho que descobrir onde é que está o parafuso. Está aqui, não é esta. Deixa eu ver. Também não é esta. Isto vai ser a parte mais difícil, que vai ser encontrar os parafusos. Não. Apertar os parafusos é na rodinha do rato, tanto para apertar como para desapertar. Agora eu sei que tem para aqui um. Ah,
Sei que são quatro parafusos aqui, dois de cada lado. Está. Levanta-te. E agora mais dois deste lado. Onde é que vai ficar o outro parafuso agora? Está aqui. Este está. E este também está. Está? Não. Agora é que está. Pronto. Agora tenho esta pecinha para meter, que é aqui. Quer dizer, acho eu que é aqui. Oi. Já estou a fazer as neiras, mas pronto. Pecinha está. Já estou a chegar o carro para trás. Deixa eu só ver se ele assim entra. Deixa eu ver, diz-me que é as mesmas. Não. Vamos lá. É na outra. Tá. É outra assim logo. Agora é só apertar mais estes quatro parafusos. Tá. Agora tenho que ir pelo outro lado. Eu acho melhor que neste episódio só vou montar a suspensão da frente. Nunca mais vou sair daqui e encontrar as chaves e tudo. Olha, então fica lá, rato. Pronto. Tá. Agora, acho que já posso começar a montar. Como eu tenho as chaves deste lado, acho que vou preferir montar aqui. Primeiro acho que é esta peça. Espera aí, eu tenho que levantar o carro. Vem cá. Ah, e agora o telefone, a sério. Hey, that's so it's the shop. Isso é que sou e tal, tá? Torce coisa. Bem, a tua caiva. Lico a caiva. Eu não sei como é que funciona isto dos trabalhos também, portanto. Vou deixando-os ali, depois tenho que ver como é que funciona para fazer. Não há só. Eu acho que assim já estás. Já está bom. Está no sítio, não estás? Então agora estás tu. Pronto. Dois. Opa, não podiam fazer uma chave para todos os parafusos. Oi. O que é que estás achando coisa agora? Agora vou ter que levar com barulho, é? Um. É no J, acho eu. Não. Deixa de fazer barulho. Eu acho que não cheguei a fazer nada, mas pronto. Aqui. Agora, qual é que vai ser? Eu acho que mais pequeno não é, portanto. Também não. Também não. Ah, é esta. Só verificar. Tá. Agora é esta. Então.
Tá. Agora. Tá, também. É só apertar os parafusos. Os parafusos acho que convém sempre verificarem se estão corretamente apertados, que senão acho que pode dar muita porcaria se não deixar bem apertados. Pronto, está. Agora, o que é a seguir? Já nem sei o que é a seguir. Isto sei que é dentro, tem-se que meter isto primeiro. Não, isto primeiro. Deixa eu ver. Então. Tá. E eu também sei que isto leva parafusos aqui em baixo, ou de lado, ou lá o que é. Agora, qual é que é a chave para eles? Boa pergunta. Porquê que eu nunca começo da primeira? Olha, primeira. Segunda também acho que não é. Terceira foi que eu peguei. Quarta. Não. Quinta. Muito menos. Ah, sexta também não. Não. Agora das duas uma. Ou sou eu que não estou a acertar nos parafusos. Ah, então sou eu que não estou a acertar nos parafusos pelos vistos. Ainda bem. Pronto, eu acho que são só que é só este. Acho que não tem mais. Tá. Para quem não percebe nada de mecânica, digamos, como eu, vai ser lixado estar a montar isto assim. De certeza que vou chegar ao fim e vou-me esquecer de parafusos ou de peças. Oi? É. O carro já está assim. Tu ainda estás lá a mandar mais pantofadas, depois olha. Eu acho que, mas é que nem a suspensão vou conseguir acabar. Opa, chega para lá, mas é. Anda lá. Olhem onde é que eu já coloquei o carro. Espera, como é que é? É assim. Jota. E lá também não é preciso zangar-se agora. É só um bocadinho cada vez. Agora preciso chegar para a frente. Pronto. E agora convém ter isto bem alinhado. Que assim vai ficar. Pronto. Eu acho que não está muito certo, mas vá lá. Eu vou deixar este vídeo por aqui também. Espero que estejam a gostar. Vou só fazer uma última coisa. Quer dizer, se calhar eu ia pintar as rodas já, mas agora que penso, acho que nem vou pintar, acho que vou deixar acabar depois do carro assim para elas pintar. Mas pronto, espero que tenham gostado da série também. Ei, ok, estava a ver onde é que estava a carrinha agora.
Bom, já sabem, se tiverem algum comentário, alguma coisa para a série para eu fazer na série assim, deixem em baixo nos comentários. Pronto, espero que estejam a gostar da série. Se quiserem, passem pelo canal também para verem outras séries. Espero que vocês também passem por lá para deixar o vosso apoio noutras séries também se gostarem. E espero que esteja tudo bem com vocês. E fui!